Somos a equipe Scary Stories. Pan Halber, Paula Martins e Sharon Neves. Contar para vocês um pouco como a história toda começou. Veio, na verdade, de uma ideia minha e da Paula Martins de fazer um laboratório de horror, que era um grande curso focado em atores e atrizes que queriam aprender técnicas do gênero de horror. Então, a gente começou a construir esse curso, né, com uma série de conteúdos teóricos, mas pensando que na conclusão do curso a gente teria um material audiovisual gravado com esses alunos. A ideia inicial era que esse material fosse uma websérie para o YouTube. Então, a gente chamou a Sharon para bater um papo sobre como fazer isso acontecer, se essa era uma boa ideia, etc. E nessa reunião, a Sharon explodiu nossa cabeça e disse: Magras, nada a ver, não vamos fazer para o YouTube, vamos fazer no Instagram. A Pan sempre soube que eu sou mega fã de terror, como ela, né? Então a gente estava envolvida nos outros projetos de terror. Bom, elas me chamaram e me contaram a ideia, eu achei perfeito, né? Acho que tem demanda, tem mercado para, principalmente agora, acho que está acontecendo um aquecimento do mercado brasileiro em relação a produções de terror, ou do gênero horror. E só que eu achei assim, tá, mas vai ser mais um vídeo no YouTube, né? E eu, como eu estudo plataformas sociais e redes sociais na internet, eu digo, nossa, eu acho que tá caindo de maduro vocês fazerem isso no Instagram. E melhor ainda, né? Foi a questão do nome, porque daí, assim, vamos fazer no Stories, a gente vai contar as nossas histórias no Stories. E aí vai ficar Scary Stories, né? O Stories já era uma palavra que já tinha sido popularizada pelo próprio Instagram. E a gente então pegou essa carona e fez o Scary Stories. O terror, ele é um gênero que abriga, né, todos esses assuntos que vão ser tabus, que vão ser difíceis e que povoam um grande imaginário, né, que fazem muitas mentes diferentes se encontrarem, porque todo mundo sente medo. Então, nessa primeira temporada, a gente já tem terror na floresta, relacionamento abusivo, assassino, serial killer, extraterrestres, fantasmas, e inclusive o medo mais primordial, que é o medo da morte. A gente tem todo um episódio dirigido pela Pan, que é o Alarme, que é focado exatamente nisso, nesse medo que une todos os nossos imaginários.